Thank you.
Whoa! Mãe Miranda, por você eu faço qualquer coisa. Vou só pegar uma coisinha. Pera, pera, pera! O que vai fazer com a filha especial da mãe? Não é dela. Ah, você tem algo a dizer? Como assim, filha especial da mãe? A mãe quer a neném dela de volta! Não me engana! Pera, pera, pera! Por favor, se você levar, os outros vão rir de mim! Mas eu me saí melhor que eles! Com isso! Espera! Só um pouquinho! Por favor! Qual é a graça? Você é burro! Fala demais! Já era. Eu bloqueei a passagem. O que você... Aqui é meu território. E daqui você não sai. Aberração. Nenhum. Como faço para sair daqui?
foi isso? Que merda é essa? Um local de pesquisa ou o quê? Que porra estão fazendo aqui? Não levanta, porra! Ethan? É surpreendente que tenha chegado até aqui. Seria uma pena se algo te acontecesse agora. Tá, Chris. Por que não? Você matou a Mia! Me mata e termina o serviço! Capitão, tem umas leituras de movimento por aqui. Melhor a gente ir. De que tipo? O que é? Não sei, mas acho que ficamos aqui demais. E a Miranda percebeu. Ei, você disse Miranda? Vocês estão envolvidos? Não se mete, Ita. Você não sabe da metade. E a análise da amostra? Com certeza é relacionada ao mofo. Fica fora disso, Ethan! Fora do quê? Cuidado! Você já era! Não tô com tempo pra isso. Já é tarde demais. A Miranda tá preparando a cerimônia. A Miranda te mandou pra me atrasar? Você é patético. Não seja cruel. Não é justo. Eu devia estar com ela. Não, você. Do que você está falando? Qual o seu problema, porra? Eu não vou aguentar mais. Ai, meu Deus. Ai, mãe. Por quê? Não. Por quê? Ele disse que a saída está alagada.
Se eu puder drenar a água. Merda, tá sem energia. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Apenas me ignore. Tenha uma aventura maravilhosa. Sério mesmo?
dos grandes. Eu preciso dar um fora daqui! Okay.
Aí sim. Ugh.
Thank you.
Morte como foi em vida. Nojento. A saída é logo adiante.
tá melhor do que eu imaginava. Quem é? Ah, qual é? A gente se conheceu agora, não que faça diferença. Você é o último otário que falta, não é isso? Você tem garra. Eu admito, Ethan. Mas qual é o plano depois que conseguir os 4 frascos? Onde você quer chegar? Eu posso te dar uma mãozinha. Tá tentando ganhar minha simpatia? Até parece. Só não mato você porque não vale a pena. Tem uma fortaleza não muito longe do vilarejo. Vai lá, buscar meu frasco. Faça isso e pronto. Primeiro, volte pro cemitério. Babaca egocêntrico. Isso tá vivo?